Meu Deus, essa briga aí. Tu nunca viu uma partida do multiplayer desse combat é igualzinho. Caralho. Dá pra fazer um gif disso, esse combat e eu não te chamo. É um monte de bicho se batendo. Grava aí, pô. Se tu tá me olhando, grava aí. Pera aí. Esse combat na Nutshell. Pior que é igualzinho.